Olá, hoje eu voltei para falar sobre um hábito que tem acometido cada vez mais os meus pacientes, independente de serem adultos ou crianças, mulheres ou homens. Tanto que a incidência aumentou em 40% no Brasil hoje. É o bruxismo, que é o hábito de ranger os dentes ou até mesmo apertar fortemente. O bruxismo, além de várias outras causas, as principais têm se estudado quanto estresse, alguns hábitos de vida, má oclusão. O que pode causar o bruxismo? Desgaste dental, dores de pescoço, dores nas costas, dores de cabeça, dor na musculatura facial, entre outras causas. O principal tratamento do bruxismo que a gente tenta estudar hoje para tentar deixar o paciente cada vez mais acalantado é placas de mordida estabilizadoras e tratamento multidisciplinar, que envolve psicólogo, entre outros profissionais de saúde.